Meus amigos, quem fala aqui é Afonso Machado, diretamente da rua Luiz... Aliás, que Luiz Guimarães, rapaz. Luiz Guimarães é a rua que eu moro, é na rua Teodomiro de Castro, mais conhecida como Rua da Feira, mostrando para vocês como está chovendo aqui na feira. Se não fizermos mais nenhum vídeo hoje, é justamente por isso, porque choveu na feira. Esse aqui é o grande Pedro Pedra, rapaz, que está aqui ao nosso lado, o maior radialista do rádio cearense. Aí você diz, rapaz, radialista pode ser do rádio. Não, ele podia ser radialista e trabalhar na televisão. Como nós temos muitos amigos que começaram no rádio, faziam o programa de rádio, deixaram e foram para a televisão, mas continuam sendo radialistas. Então nós estamos. Esse aqui é o homem que faz o programa Balanço do Reggae na FM Fortaleza, de segunda a sexta, de 4 às 6 da tarde. É isso, seu Pedro? Beleza? Me diga aí só. O prefixo da rádio é 87,7? Estou correto? 87,9 Fortaleza FM, de segunda a sexta, de 4 às 6 da tarde, o programa Balanço do Reggae. Você curte o que há de melhor em termos de reggae, justamente no programa Balanço do Reggae, com o nosso grande Pedro Pedra, esse homem aqui, ó. Esse é o grande Pedro Pedra, o apresentador do programa Balanço do Reggae. Programa que já está há quase 30 anos no ar. Começou na Mandacaru FM 98,5, a rádio que escuta você, que não está mais escutando, porque fechou. E agora ele se encontra, agora não, já há bastante tempo, apresentando esse belíssimo programa na FM Fortaleza 87,9, de 4 às 6 da tarde, de segunda a sexta. E o telefone é 4856000, repetindo o número do telefone da FM 87,9 FM Fortaleza, onde você fala tanto no ar como fora do ar. Você fala com Pedro Pedra, liga para lá, pede o seu reggae, pede a sua pedra e ele toca na hora. É justamente o telefone 3485-6000, repetindo 3485-6000. Você entra em contato com o programa Balanço do Reggae, que acontece, repito, de segunda a sexta, de 4 às 6 da tarde, na Fortaleza FM 87,9. Valeu Deus, valeu Jesus, valeu Pedro Pedra, valeu a senhora aqui que nos abrigou aqui em sua barraca aqui na feira para que não levássemos chuva. E valeu Jesus por tanta chuva bacana, por tanta chuva legal. E por que não dizer valeu, São José?